Olá, está começando mais um Uniso Comunidade. No programa de hoje, vamos falar sobre o curso de Química da Uniso. Para isso, estamos recebendo em nossos estúdios o coordenador do curso, professor André Kimura Okamoto. Professor André, muito obrigado pela sua presença desde já. Imagina. Como de praxe do nosso programa, a gente quer conhecer um pouco mais o nosso entrevistado. Gostaria que o senhor falasse um pouquinho da sua formação profissional. Qual foi o seu curso de graduação e os seus cursos de titulação depois? Perfeito. Eu sou graduado, eu sou bacharel e licenciado em Química, né? O senhor fez por onde? Eu fiz pela Unicamp. Entrei no curso em 93, né? E a gente até se atropela um pouquinho no meio do caminho. Então, eu passei um bom tempo lá e aproveitei para fazer as duas modalidades, né? Então, inicialmente, nós entramos todos no curso de bacharelado, né? E depois existe essa opção, né, para migrar para outras modalidades também, né? Atualmente, na Unicamp, conta-se com basicamente três modalidades, né? Então, o bacharelado em Química Industrial e a licenciatura em Química, né? Sendo que, então, a licenciatura e o bacharelado simples, né? Aí, esses graus eu detenho. Depois o senhor fez pós-graduação onde e no quê? Certo, eu continuei na Unicamp, né? Fiz o mestrado em Físico-Química, né? A minha área de concentração era Química Teórica, né? Então, dentro dessa área eu trabalhava com ferramentas computacionais para se prever propriedades moleculares para que eu pudesse sugerir, né, novos compostos que tivessem uma atividade farmacêutica pré-determinada, né? Uma melhoria dessa atividade farmacêutica. O senhor terminou o mestrado também na Unicamp? Terminei o mestrado na Unicamp. Tá. Prosseguiu nos estudos depois? Eu estava no meu quarto ano de doutorado quando acabei vindo para cá, né? Então, não deu para conciliar ambos, e então acabei deixando o doutorado de lado, mas estava nessa mesma área também, né? Então, vertendo para química computacional, só que aí trabalhando com a estrutura atômico-molecular de maneira mais dura, digamos assim, né? O senhor é da onde, professor? Eu sou de São Paulo. São Paulo? São Paulo. Nascido, criado em São Paulo? Nascido em São Paulo, mas eu passei bastante parte da minha infância em Itanhaém. Então, eu tive uma infância bastante livre, né? Tá. Comparado com uma cidade grande, né? Aí o senhor foi para Campinas, e Campinas, como é que o senhor fez para chegar em Sorocaba, na Uniso? Como é que foi a sua vinda para cá e desde quando? Perfeito. O curso de Química, ele iniciou-se aqui em 2005, né? Então, por iniciativa do professor Silvio Toledo, né? E por iniciativa do professor Leonardo, né, Fraceto, que hoje está na Unesp, né? Os dois iniciaram esse curso, né, na modalidade de licenciatura, e à medida do tempo, já em 2006, como era necessário ter professores de outras áreas, né, também, então eles me convidaram para participar do processo seletivo, e aí eu fui admitido via processo seletivo. Em 2006? Em 2006. Agora, nesse tempo todo da Uniso, aí o senhor infelizmente teve que deixar o doutorado de lado. Sim. Mas como é que é a sua relação com o curso de Química? E aí eu gostaria que o senhor falasse. O senhor falou que o senhor é licenciado e também bacharel. E hoje é o coordenador do curso. Perfeito. Tá, o que é o bacharelado e o que é a licenciatura? E qual modalidade que a gente disponibiliza hoje para quem vem estudar Química na Uniso? Perfeito. A gente até costuma comentar entre os colegas, assim, né, que o licenciado é uma profissão que deveria ser muito mais nobre do que a profissão de bacharel, modalidade de bacharel simples, né? O bacharel, ele domina a química, né? Então, a gente entende que um futuro professor, ele, além de dominar a química, ele deve ter ferramentas pedagógicas que ele possa utilizar para ver se ele consegue atingir os objetivos de ensino, né, da maneira adequada. Então, a gente entende que um bom professor, ele primeiro tem que ser um bom químico. E aí, dispor das ferramentas para sempre melhorar a sua aula, sempre se capacitar, se necessário, né, se ele entende que está faltando alguma ferramenta para ele procurar capacitação na área de educação, né? E tentar transmitir isso da melhor maneira para os alunos também, né? Essa importância dessa contínua capacitação, né? Sorocaba teve uma tradição muito grande, professor André. Não sei se o senhor, acho, nesse período que o senhor está na cidade, são 6 anos já, perfeito, né? Uhum. Se o senhor já detectou isso e, consequentemente, se tem as situações de uma tradição muito grande nos cursos técnicos em Química. Perfeito. Até através, eu acho que posso até citar aqui, eu acho que a OSE, a Organização Sorocabana de Ensino, era um curso clássico de Química da OSE,
assim, de excelente qualidade e, consequentemente, muita gente se formou em técnico em química. Esse técnico em química, o que ele diferencia do licenciado? Licenciado, licenciado então é o professor. Perfeito. De química. Agora, muita gente veio do curso técnico para fazer licenciatura e hoje o nosso aluno também veio do curso técnico? Teve muitos casos? Tem sim. Temos muitos alunos assim que fizeram, inclusive, esse curso técnico da OSE, né? E poderiam até ter feito o curso de processos técnicos com eles, né? Mas eles optaram pelo curso de licenciatura por pensar que o curso teria uma grade um pouquinho melhor estruturada, né? Então, o profissional em química, basicamente, ele está dividido em três níveis, né? Então, seria o técnico, né? Numa primeira instância. Depois, o licenciado ou o bacharel em química, né? Eles, apesar dessa grande dicotomia que existe aí, né? Do licenciado no, só poder dar aula, né? O pessoal pensa muito dessa maneira. A gente vê que não existe a diferenciação na formação básica, né? Dos dois profissionais, né? Apenas um pequeno ajuste ali na fase final dos cursos, né? E aí, num terceiro patamar, viria a parte de aplicação mesmo, né? Onde estaria ali o químico industrial e o engenheiro químico conversando na área produtiva, né? Então, eu acredito que, por exemplo, o técnico em química, ele estaria mais capacitado para realizar a rotina laboratorial, né? Então, essa rotina pode vir de controle de qualidade, pode vir de algum processo industrial mesmo, né? Mas sempre ele vai ter algumas ferramentas mais superficiais, né? Para saber como ele deve proceder, né? Então, já um profissional de nível superior, né? Aí ele tem que conhecer a fundo mesmo a teoria que está sendo incorporada naquelas análises, né? Para que ele possa tirar a informação da melhor maneira possível e, se for no caso de uma área industrial, corrigir os processos, né? E fazer com que eles melhorem cada vez mais. Ou, se for para uma área até acadêmica mesmo, né? Não só no ensino, mas também nos cursos de pós-graduação, no desenvolvimento, né? No pesquisa e desenvolvimento, né? Dele poder entender quais são as razões que estão levando aqueles fenômenos, né? Estudar melhor esses fenômenos para tentar otimizar cada vez mais o propósito, né? Que geralmente termina na indústria, né? Agora, e o engenheiro químico? Uhum. O engenheiro químico, além deste químico formado pela Uniso, como o licenciado ou até o bacharel que o senhor falou, que não é a característica do nosso curso, mas aí vem o engenheiro químico? Sim, aí o engenheiro químico, assim, nós temos o Conselho Regional, né, o Conselho Federal de Química e o Conselho Regional de Química, né? Então, o Conselho Federal, ele estipulou 16 atribuições, né, que o profissional de química possui, né, na sua área de atuação. Só que, dependendo do curso no qual ele se forma, ele tem uma limitação do número de atribuições que ele pode receber, né? Então, a gente costuma falar que o engenheiro químico, ele possui as 16 habilitações, mas por uma portaria, por exemplo, do Ministério da Educação, ele não seria um profissional voltado para ensino médio ou para ensino superior, né? Então, isso a gente deixa mais a cargo dos licenciados ou dos bacharéis, né? O engenheiro químico, é bastante interessante porque parece que existe uma rixa, né? E eu entendo que isso não deva acontecer porque cada um tem o seu nicho de mercado, né? Então, existem áreas obviamente interseccionadas, né? Mas a gente entende que cada formação leva o profissional para um nicho de mercado muito específico, né? Então, o engenheiro químico, por exemplo, ele cuida de toda a parte da infraestrutura de uma indústria, né? Desde o alicerce até os reatores, né? Todo o controle de processo, né? Na parte de controle de processo, um químico industrial também já pode atuar, né? E aí, por exemplo, o bacharel já não poderia atuar em nada na parte dos processos industriais, né? Mas, por exemplo, em pesquisa e desenvolvimento, controle de qualidade, né? Então, tanto um bacharel quanto um licenciado, eles podem atuar de maneira bastante tranquila, né? Agora, com relação a esse panorama que o senhor está falando, eu acho que fica aqui para o telespectador também um questionamento com relação ao mercado de trabalho.
Tá, então fica claro de que aquele que faz o curso de Química da Uniso, ele é preparado para atuar enquanto professor. Sim. Por outro lado, nós conseguimos constatar de que o graduado, o licenciado em Química da Uniso, ele também atua no mercado profissional fora a sala de aula? Sim, sim. Inclusive, por uma distorção, né, dos nossos valores, a gente percebe que a área educacional ela fica como um segundo plano, né? Então é o segundo emprego, é o bico, né? E muitos dos profissionais eles acabam realmente sendo absorvidos pela indústria. Existe uma demanda muito grande pelo profissional na área de química em todos os níveis, né? Em todos os níveis. A gente percebe que nós mesmos, né, temos alunos que trabalham tanto na CBA quanto na Coca-Cola, né, e diversas outras empresas da região, né, mesmo com título de licenciado, né? Então, nós percebemos que assim, essa visão que nós temos de fazer com que eles realmente saibam primeiro química, né, primeiro sejam químicos para depois virem a ser bons professores, né, faz com que eles tenham uma permeabilidade, assim, uma permeabilização no mercado de trabalho bastante efetivo. Eu sempre pergunto aqui para os nossos entrevistados e o telespectador que habitualmente assiste os programas, ele já sabe disso, com relação a quem é este aluno que vem fazer o licenciatura em Química da Uniso. Ele é o menino ou a menina que está saindo do segundo grau, nos seus 17, 18 anos, ou ele é aquele técnico em química que percebe que precisa aprender mais e aí vem fazer a licenciatura conosco, ou é aquele que não gosta de disciplinas das ciências sociais, não gosta do português, de repente, fala, vou fazer química que eu acho que vai ser um bom negócio. Quem é esse perfil desse aluno nosso? Pois é, é bastante interessante porque nesse pouco tempo que nós temos no curso, o perfil ele realmente... foi se alterando com o passar do tempo, né, de maneira bastante bastante grande mesmo, né? Então, inicialmente nós tínhamos profissionais que já atuavam na indústria, né, e que precisavam do título de nível superior, né, para se manter na indústria, até por uma promoção, né, ou uma progressão dentro da sua carreira já, né? Ultimamente, nós temos percebido que fazem parte do curso tanto as pessoas que realmente têm interesse na parte educacional, né, têm a vocação para professor mesmo, ou pessoas que também tentam encontrar outros cursos de química na região e que não perceberam alguma coisa sólida nos outros cursos e aí eles migram para o nosso curso, né? Então, a gente costuma também fazer com que o curso de Química ele tenha uma intersecção muito grande com os cursos de Engenharia, de Matemática e de Física, para que mesmo formados, licenciados, né, uma vez licenciados, eles possam retornar e, se quiser complementar com algum outro curso, né, eles possuem uma carga horária bastante grande, né, interseccionada com os outros cursos, que vai diminuir o tempo dele de permanência numa segunda graduação, numa terceira graduação. Isso vem acontecendo, professor, com uma frequência? Para onde que o nosso aluno, ele continua dentro da Uniso para se capacitar? Por exemplo, quando ele vai para um bacharelado, para qual bacharelado que ele mais tem ido procurar? Sim, ultimamente eles têm migrado bastante para engenharia química mesmo, né? Então, termina o curso de química, nós temos ali, acho que, de uma sala de 54, 56 alunos de engenharia química, nós já temos uns 7 ou 8 ali que foram licenciados, né? Então, são licenciados. Uma outra opção que a Uniso tem hoje é engenharia química também. Isso, perfeito, né? Então, eu acho que esse sincretismo, né? Que é o engenharia química é um curso novo, é isso? É um curso novo, é um curso bastante novo, está sob a coordenação do professor Edgar, né? Mas que nós vemos que ele possibilita, né, uma progressão desse nosso profissional licenciado, né, que opta por atuar na indústria, né? Então, ele possibilita melhores posições dentro da indústria, né? Agora, quanto tempo que, uma vez terminado a licenciatura, em quanto tempo ele faz engenharia? Engenharia, bom, da forma que a grade está montada hoje, né, entre 2 anos e meio e 3 anos.
entre dois... Que é um curso normalmente faria em 5 anos. Sim, é um curso que normalmente se faria em 5 anos. Quase que pela metade do tempo ele consegue concluir. Perfeito. E, consequentemente, ele tem uma licenciatura e tem mais um bacharelado, tá, num tempo de um curso total. A licenciatura é 3 anos. A licenciatura são 3 anos, né? Tá. Então, até nós temos feito proposições, né, de que fosse implementado um curso de Química Industrial também, né, que coubesse justamente nesse gap que existe entre os 3 anos do licenciado e os 5 anos do engenheiro, né. Então, dessa forma, talvez nós pudéssemos fazer com que a integração desses 3 cursos propiciasse uma quantidade maior de profissionais na área, né, que pudesse tapar os buracos que a gente enxerga no mercado. Agora, com relação ao mercado de trabalho, professor André, como é que está hoje o mercado de trabalho? O senhor citou 2 empresas, a CBA e Coca-Cola, que atendem, que tem uma demanda grande para os profissionais formados em Química na Uniso. Sim. Por outro lado, onde mais o profissional de Química formado pela Uniso, quer seja na licenciatura ou, eventualmente, numa engenharia química, pode trabalhar? Bom, eu posso falar assim, um pouquinho por experiência própria também, né? A área de consultoria é uma área bastante... importante, interessante, né? Principalmente porque Sorocaba ela tem um veio, né? Uma vertente muito voltada para a educação ambiental, para o controle de poluição ambiental, né? Então, nessas áreas a gente vê que existe o curso de gestão ambiental, né? Existe o curso de engenharia ambiental, mas que é uma área onde o químico também ele pode atuar como consultor, né? Determinando se as análises que são feitas elas são boas ou não, né? Se o método utilizado é correto, né? Se existe discrepância nas respostas apresentadas nos laudos e se aquilo lá realmente corresponderia com a realidade. Então, essa é uma boa área, né? Uma consultoria. Parte petroquímica, com certeza, né? A gente vê a Petrobras aí assimilando todos os profissionais, né? Qualquer área, né, para o desenvolvimento desse nicho de mercado. Na área metalúrgica, por exemplo, nós também temos alguma participação, né, porque quando se trata de métodos analíticos, né, nós temos um conhecimento, uma ferramenta bastante interessante para ser usada. Né. Na área têxtil, né, Sorocaba tinha um veio têxtil até meados do século passado e que a gente vê que hoje em dia, né, na parte de corantes, né, de tintas, pigmentos, de maneira geral, né, não, aí não só para a área têxtil, mas também para as outras áreas. Né. Então a gente tem uma... A área farmacêutica também assimila o químico? Olha, apesar dos farmacêuticos não gostarem muito, assimila. Né. Então a gente costuma falar, né, então, numa ponta a gente tem a rixa com os engenheiros, na outra ponta com os farmacêuticos. Que eu acho que, assim, ao meu ver, é totalmente irrelevante. Isso, né? Mas é o mercado de trabalho. É o mercado de trabalho. Então, em um processo de produção de fármacos, né? Então, um processo industrial mesmo, tanto um farmacêutico quanto um químico, eles podem propor reatores, rotas de síntese, controles de processo. Então, isso é bastante interessante. Aí nós vamos também para a indústria alimentícia também, o químico pode estar falando. Sem dúvida. Né? Então, eu vejo que essas substâncias, né, que estão sendo sintetizadas, né, então edulcorantes ou flavorizantes ou, né, humectantes, então a gente vê que existe uma demanda cada vez maior por novos produtos. Né? Então, a área biotecnológica, por exemplo, também. Né? Então, alguns químicos eles têm que trabalhar em conjunto com outros profissionais para desenvolver produtos biotecnológicos também. Né? Nós vamos para um rápido intervalo. Nós voltamos daqui a pouco com o professor André Kimura falando sobre o curso de Química da Uniso. Voltamos já. Estamos de volta com o Uniso Comunidade. No programa de hoje, estamos falando sobre o curso de Química da Uniso. Para isso, estamos recebendo em nossos estúdios o coordenador do curso, professor André Kimura Okamoto. Professor André, nós traçamos um pouquinho o perfil do curso de Química, da diferença da licenciatura, do bacharelado, mais ainda da engenharia química, que também é uma opção que a Uniso oferece para o aluno. Enfim,
Falamos um pouco do mercado de trabalho, e aí o senhor abriu um leque imenso no mercado de trabalho, que vai da indústria farmacêutica, à indústria alimentícia, à indústria de metalurgia, enfim. Sorocaba hoje está absorvendo esse profissional, e o senhor chegou até a falar da Petrobras. Então nós preparamos um aluno aqui que... Vamos relembrar que não é o perfil necessariamente para trabalhar como químico, ele é licenciado em química, porém o mercado está absorvendo, isso é uma boa história, um ponto positivo. Ele hoje, ele tem essa possibilidade de continuar em Sorocaba e região, e também o senhor tem notícia já tem contato com ex-alunos que saíram de Sorocaba e estão para esse mundo afora? Sim, é bastante interessante, né? Porque nós não temos um foco simplesmente regional, né? Então, nós percebemos uma demanda regional, porém, nós não nos limitamos a essa demanda. Então, tem um aluno específico, né? Ele está em Santa Catarina agora, né? Ele estava se preparando para fazer um mestrado, mas acabou optando por entrar no mercado de trabalho mesmo, né? Então, ele está atuando como professor agora em Joinville, se não me engano. É bastante interessante porque nós produzimos, digamos assim, né, o aluno para atender a demanda regional e ele acabou optando por migrar. Né? Isso mostra a qualidade do curso, que não tem como o senhor disse um perfil regional. Sim. Não é que ele vai sair daqui obrigatoriamente, vai ter que se virar só na região. Exato. É, aí a região... vai, o limite é ele quem põe. Exato. Né? Então nós propiciamos uma formação que o capacite para atuar no Brasil afora e, quiçá, até no exterior. Né? Então... Apesar do curso ser novo, já existem, o senhor tem informação, pelo menos, de algum aluno que se aprofundou, fez uma especialização, eventualmente já se aventura no mestrado? Existe retorno nesse sentido? Sim, com bastante assim, orgulho, né? Eu gosto muito de citar que nós temos um professor na casa, né? Que é formado na primeira turma, né? Com a primeira turma, e já ingressou no mestrado na USP, né? Terminou esse mestrado agora há pouco e já deve permanecer conosco, né? Aqui no corpo Já é docente, né? nosso professor? Já é nosso professor, né? Por esquema Quem que é, emergencial de professor? Tu lembra? contratação, professor João Henrique, João né? Henrique. Sim. Fez a graduação, fez aqui licenciatura, Sim. está terminando o mestrado na USP. Isso, já defendeu agora, né? Tá. Faz algumas semanas, né? Já realizou a defesa, então já é mestre, Em né? química. Em química. Consequentemente, ele pode continuar na universidade ou buscar outros horizontes. Sim, Nós temos alguns alunos na UFSCar também, na Unesp, né? Que estão em curso, né? Ainda com seus mestrados em andamento, né? E para nós isso é um motivo de bastante orgulho, assim, né? Então nós vemos que nós demos o mínimo de ferramentas para que eles usassem, né, profissionalmente, e eles realmente entenderam o propósito, né, agarraram a ideia e estão praticamente andando com as próprias pernas agora, né? Então, fora os alunos que estão atuando como professores de ensino médio, né? Então, esses são basicamente a maioria, né? Com relação também ao perfil do curso, a Unisa é baseada num tripé: ensino, pesquisa e extensão. Na área de pesquisa, o curso também tem algum perfil? O curso de licenciatura produz pesquisa? Sim, nós não temos, para que se faça a produção, na pesquisa stricto sensu, digamos assim, né? Nós precisamos de professores doutores, né, que tenham acesso a órgãos de fomento, né, para conseguir verbas para compra de equipamentos, né. Então, nesse momento, nós só temos duas professoras que são doutoras, né, a professora Camila Aracaki e a professora Renata Vasquez, né. Então, ambas, inclusive a Renata, se não me engano, ela trabalhou bastante com o pessoal de farmácia, né, já do curso de farmácia, orientando alguns alunos em iniciação científica, né? E recorrendo a órgãos de pesquisa também para fomentar a pesquisa dela. Então, mas assim, não é uma iniciativa do curso, isso acabou partindo do docente, né? Então, da docente, vendo uma oportunidade, né, para continuar a pesquisa numa área que ela gosta, né? Então, ela viu que poderia trabalhar em conjunto com o pessoal da farmácia para que pudesse dar continuidade aí à vida acadêmica dela, né? Então, e a professora Camila, assim, ela tentou, se não me engano,
uma iniciação científica no ano passado, né? Mas por conta do aluno isso não correu muito bem. Né? Agora, com relação à extensão, a química vem produzindo alguns projetos de extensão? Sim, a extensão ela está aberta já a qualquer, né, professor aqui dentro da universidade. Então, eu tenho dois projetos de extensão, né, que vêm correndo desde 2009, 2010 aproximadamente, né? Então, um na área de biodiesel, produção e caracterização de biodiesel, e outro na área de sabões, né? Então, reuso de matéria-prima, reuso de óleo, né, de cozinha, para que ele seja novamente aproveitado com outro propósito. Né? Então, com relação a ambos os projetos, né? Então, em 2010, se não me engano, no EPIC, né, o prêmio Poster foi para um aluno que estava desenvolvendo o projeto em biodiesel. E no ano passado, em 2011, o prêmio Poster também foi para uma aluna que estava desenvolvendo o projeto de sabões. Né? Então, agora, no biodiesel, especificamente, professor, o que, que vem sendo pesquisado, o que vem sendo realizado? Certo. Nós temos uma certa carência de instrumentos de análise. Né? Então, a gente conta muitas vezes com a boa vontade de alguns outros órgãos e pessoas, né, que estão ligadas a esses órgãos para fazer algumas análises. Mas, basicamente, né, o que está sendo buscado é como é que a gente pode, né, tratar o óleo usado, né, homogeneizar esse óleo usado para que ele possa servir como matéria-prima para a fabricação de biodiesel. Né? Então, esse óleo ele tem uma origem muito diversa, né? Então, gordura animal, gordura vegetal, essas gorduras já estão também bastante oxidadas, né? Então, a gente está tentando descobrir uma maneira, né, parâmetros, né, para que a gente acerte o óleo para ele ser usado como matéria-prima. E esse óleo pode ser usado daí como combustível? Depois de um processo químico. Né? Então, a gente chama esse processo de transesterificação, né, onde nós pegamos o óleo, reagimos com um álcool na presença de uma base, né? E aí, basicamente, os óleos vegetais, eles são três cadeias longas, né, unidas em uma determinada ponta. Nós quebramos essa ponta e liberamos essas três cadeias que vão servir como biodiesel. Né? Então, o problema não está sendo tanto nessa parte, mas além desse óleo, né, onde eles têm essas três cadeias, nós temos outros óleos que as cadeias elas já são isoladas, né? Então, eles atuam muito como interferente e direcionam muito a reação para a formação de sabão. Então, é um mecanismo indesejado que a gente está tentando encontrar parâmetros, né, para estabilizar mesmo, né, a característica do óleo e fazer com que ele se converta em biodiesel ao invés de sabão. Agora, falando em sabão, esse é um projeto de extensão também que é realizado, e este sabão, ele é produzido, ou ele é orientado através dos alunos com o propósito de apoiar entidades, é isso? Sim, na verdade, nós começamos assim, como uma segunda vertente, né, do projeto de biodiesel. Então, por que o sabão está sendo formado? Né? No primeiro momento, a gente estava estudando as propriedades desse sabão formado. Né? Então, geralmente, ele tem um excesso muito grande de soda cáustica, um excesso bastante grande de água no momento da reação. Né? Mas o interessante é que aí, no ano retrasado, né, em 2010, né, para 2011, uma aluna nos procurou com o intuito de realizar projetos nessa área. E a proposta foi que ela desenvolvesse uma formulação de sabão líquido para que nós pudéssemos repor nos banheiros da própria universidade. Então, ela fez essa formulação, a formulação ficou pronta, né? E a gente vai tentar estudar a viabilidade, né, de se trocar todos os dispensers, né, da universidade, onde ele possui sabão líquido, pelo sabão produzido aqui por nós mesmos. Agora, por outro lado, também é feito também o sabão em barra. Esse sabão em barra, ele é ensinado para entidades, para quem queira da população aprender a fazer? Nós temos usado mais como ilustração em aulas práticas. Né? Então, através dessa ilustração, o aluno ele fica com a formulação, né, para que ele desenvolva isso em casa. Né? Então, nossos avós aí têm mais costume, né, de fazer esse tipo de reação. Né?
Mas a juventude, principalmente, ela perdeu um pouco esse contato, né? Então a gente está tentando retomar esse costume para que eles possam reaproveitar o próprio rejeito, né, caseiro ali, o próprio rejeito da cozinha, para eles mesmos, né? Então nós fazemos com o intuito de que eles levem para casa. Falei, olha, fiz isso no laboratório da universidade, né, e agora eu sei que eu posso usar na cozinha de casa. E já tem relatos de experiência nesse sentido positiva? De que foi buscar lá com o vô, com a avó, que mexia o tacho lá e de repente fazia o sabão, depois cortava as barras e fazia esse uso diário, para de repente com essa fórmula do curso de química eu aprendi na universidade. Existem já histórias, relatos desse tipo? Existem alguns alunos que eles têm muito contato com pais ou avós que fazem ainda sabão até hoje, né? Então, o que acontece é que eles acabam unindo, né, a prática que eles vivenciaram com a base teórica. Então, isso leva à compreensão de como o processo ocorre, né? E através dessa compreensão, então, ele começa a entender por que que ele não pode adicionar soda cáustica demais, ou se ele usar uma proporção descompensada, né, das matérias-primas ali, com a soda cáustica, com a água, o que que isso vai acarretar, né? Então ele começa a ter um pouquinho mais da associação mesmo, né, da teoria com a prática. Acho que isso é o Agora, mais professor importante. André Kimura, quer dizer que a gente percebe nesse relato do senhor que parece que a química, ela vem do conhecimento nato do ser humano, com essas experiências que são espontâneas, naturais, e de repente ela é trazida para a teoria e hoje devolve-se essa teoria com a experiência de algumas pessoas. O senhor deu o exemplo do sabão. Tem algum outros casos que dá para a gente ilustrar também? Olha, eu acho que praticamente todos, né? Assim, é que no mundo moderno a gente já tem a benfeitoria ali, né, pronta para que a gente use, né? Então, um copo plástico, né, mesmo um vidro, um copo de vidro, uma jarra de vidro, né? E a gente esquece que, como você mesmo disse, né? Então, já de tempos remotos isso é incorporado à cultura humana, né? Então, o que nós vemos é que, assim, como toda ciência experimental, nós temos que observar primeiro, né? E a partir dessa observação a gente tira algumas conclusões, né, aos quais a gente chama de teoria, né? Só que essa teoria não tem sentido algum se eu não consigo usar essa teoria para prever novos fenômenos, né? E desses novos fenômenos tentar extrair alguma coisa que seja relevante para a humanidade. Então, a gente costuma falar bastante assim: a química é a ciência das transformações, né? Então, ela transforma a matéria, uma matéria-prima, num outro material, né? E esse outro material, ele tem uma utilidade um pouquinho mais nobre, digamos assim, né? Então, o que nós tentamos desvincular é que aquela coisa, né, que vem da alquimia, né, da bruxaria, ela não acontece, né? Então, as teorias, elas existem justamente porque não existe bruxaria, né? Então, nós temos observações de fenômenos, compreensão desses fenômenos, formação de modelos e formação de teorias, para que a gente possa usar essas teorias, né, e aplicar num novo sistema, numa nova organização, e obter o produto que a gente planeja, né? Então, é uma ciência muito racional, né, nesse ponto. Agora, falando nisso, professor, não existe a bruxaria, não existe a alquimia. Alquimia se existe, né? Alquimia existe. Bom, Dependendo por qual uso. pois é. Existe alguma coisa, o conceito de alquimia ou não? Então, o conceito de alquimia era basicamente essa ciência das transformações, né, misturado com teorias voltadas para a parte mais esotérica, digamos assim, né? Então, à medida que o tempo foi passando, principalmente com o positivismo, né, essas ideias esotéricas, elas foram caindo, né? Então, uma das coisas mais importantes, por exemplo, é a aceitação de que existe um vácuo absoluto, né? De que existe total ausência de matéria, né? A gente costuma brincar bastante, né, que se eu tivesse um átomo, né, e eu colocasse o núcleo desse átomo, né, do tamanho de uma laranja, né, no centro do Maracanã, o primeiro elétron, né, ele estaria basicamente na arquibancada superior do Maracanã. Então, o que que existe no meio? Nada.
absolutamente nada, né? Então, o primeiro conceito que se quebrou de alquimia para a química moderna, né, é que antigamente imaginava-se que essa porção, né, que hoje a gente sabe que não tem nada, né, ela deveria ser preenchida. Eles chamavam isso de éter, né, por exemplo. Então, o éter que nós conhecemos hoje, ou mesmo na literatura, né, um ser etérico, alguma coisa assim, né, então ele não tem forma, não tem, né, parece que não tem massa, né, então é intocável, digamos assim, né, impalpável. E esses conceitos, então, né, que seriam extremamente voltados para a parte esotérica, eles caíram totalmente, né, com o positivismo, né, fazendo com que a química, então, ela se estabelecesse como uma ciência basicamente moderna. Então, ela pegou todo o conhecimento passado, né, só que à medida que as teorias racionais foram surgindo, toda essa parte esotérica foi deixada de lado, né, então constituiu-se numa ciência moderna, né, final do século XIX, começo do século XX, né, e aí até hoje a gente tem um pouco dessa percepção das pessoas, né, de que a química é uma bruxaria, né, porque é uma ciência nova. Com agora, teorias tem muito, complexas. Tem muito leitor de Harry Potter, que o leitor ou que vai ao cinema ver Harry Potter e que de repente se entusiasma com a química, Sim. E com a alquimia e quer fazer o curso? Chega a ponto de usar algum exemplo? Aí tem que falar para o aluno, viu? Não, calma que não é isso. Chega. Bom, a primeira coisa que os alunos perguntam, né, em aulas de química geral, no primeiro semestre, né, não, e aí não só da química, mas de maneira geral, né, quando é que eles vão aprender a fazer bomba? Tá. Então, ou se nós sabemos, né, como se faz bomba, né? Então, sabemos, né? Mas assim, a gente tem que transmitir para esse aluno, né, de que a química, ela tem essa parte lúdica, né, tem essa parte que chama bastante atenção no aspecto visual, tá, ou mesmo no aspecto sonoro, mas que a química, ela tem que ser usada com muita responsabilidade, né? Então, nós não vamos ensinar o aluno a fazer bombas, né? Mas algumas reações, por exemplo, que são utilizadas constantemente na indústria para identificação de metais, né, elas liberam cor, né? Liberam uma chama com uma cor muito intensa, né? Então, quando em aulas do professor Silvio Toledo, né, em Química Analítica, os alunos são levados para o laboratório para fazer a identificação desses metais, né? Então eles veem um teste muito simples, né, de pegar sais e colocar num bico de Bunsen, numa chama, né? Eles veem uma liberação de cor que capta muito, né, a atenção do aluno, né? Eles ficam bastante empolgados, entusiasmados, né? Então a gente fala para esse aluno, né, do Harry Potter, que nós conseguimos fazer, né? Nós temos até um show de química, né, onde fazemos alguma pirotecnia, digamos assim. Mas que o mais importante não é a pirotecnia ou o fenômeno em si, né, mas toda a formação básica que nos leva a usar aquela reação, né, que pode ser explosiva ou não, né, de maneira muito responsável, né, para ser útil. Então, a utilidade, né, o propósito final é tornar as coisas úteis para o homem, né? Então, a utilidade é o mais importante. Nós vamos para um rápido intervalo. Voltamos já com o coordenador do curso de Química da Uniso, professor André Kimura. Não saia daí. Estamos de volta com o Uniso Comunidade. No programa de hoje, estamos falando sobre o curso de Química da Uniso. Para isso, estamos recebendo em nossos estúdios o coordenador do curso, professor André Kimura Okamoto. Professor André, no último bloco, nós falamos um pouco dessa química demonstrativa que acaba sendo show, que vem um pouco da alquimia, que vem do cinema, vem da ficção e que, eventualmente, até traz alunos para o curso. Na televisão, recentemente, nos programas de televisão, existiam alguns profissionais, eu acho que de química, de física, que faziam shows.
Sim. Que isso era um espetáculo nos programas de grande audiência aos domingos. Isso é importante até que ponto? Traz aluno para a escola, mas, por outro lado, como o senhor deixou muito claro, pelo que eu entendi, que se fazer o espetáculo pelo espetáculo, sem mostrar o porquê que aquilo é importante aprender, vai ficar apenas numa magia qualquer. Sim, aí até esse ponto, né, que é um pouquinho pernicioso, né, porque simplesmente mostrar os fenômenos, né, sem explicação, né, do porquê que eles acontecem, produz na cabeça das pessoas a ideia de que realmente a química é uma coisa muito distante, né, que ela não vai entender o que está acontecendo e que é uma mágica, né, que é um passo de mágica e que nós não queremos contar também, né, passa por isso. Mas, na verdade, assim, esse programa da Eliana, se não me engano, né, é um grupo de física da USP, se não me engano, né? E eu lembro que eles tinham esse cuidado, né, em mostrar por que as coisas estavam acontecendo, né, explicar o fenômeno. Nem sempre eles explicavam da maneira mais simples. E aí o linguajar científico, ele é um pouquinho distante do linguajar comum. Então isso também cria uma certa animosidade aí, né, para as pessoas que porventura gostariam de fazer química ou física, né, ou as ciências duras, né, as chamadas ciências duras. Então nós percebemos que mesmo no ensino médio, quanto mais a gente simplifica e tenta atingir o público com o linguajar deles, melhor é a receptividade, né? Então, e aí tenta quebrar aquela barreira, quebrar aquela muralha, né, que o aluno tem sobre seguir a carreira nessa área, né, seguir para esse ramo. Em países mais desenvolvidos, como Estados Unidos, Alemanha, né, a Alemanha que tem uma química de ponta, né, assim, fantástica, nós vemos que existe um certo incentivo do governo, né, na educação infantil, né, desde da educação fundamental até o nível superior, até o nível médio, para que essas crianças elas vejam os fenômenos como uma coisa natural, né, que está próxima delas, né, e esses fenômenos por proximidade, né, eles acabam fazendo com que aquela muralha ela desabe. Então, quando uma pessoa consegue, né, tirar essa muralha, né, de frente dela e vislumbrar que uma carreira nas ciências duras é uma carreira bastante interessante, né, então ela acaba tomando muito gosto, né? Então, tirou a barreira, tirou o primeiro obstáculo, né, aí depois ela começa a tomar gosto por entender o que está acontecendo. Então, essa compreensão é muito importante, né? A gente tem a rejeição porque 95, 99% dos casos, né, o aluno ele não entende o que está acontecendo, né? Nós vemos que isso não é só um defeito do profissional, do professor em química, mas em várias oportunidades eu percebi que faltam instrumentos, né, de língua portuguesa, faltam instrumentos de matemática, faltam instrumentos de outras áreas, né, para que ele perceba que os fenômenos químicos estão próximos, são úteis e não são mágicos, né, e são bastante acessíveis, né, que ele pode compreender aqueles fenômenos sem ficar totalmente desvinculado do mundo normal, digamos assim, né? Então... E essa preocupação, professor André Kimura, com relação a este licenciado que a Uniso disponibiliza para o mercado, que o senhor é coordenador do curso. Ele tem como quebrar essa barreira, porque senão a gente fica naquela questão de que a matemática já é muito distante para muitos alunos. Sim. Aí vem a matemática, vem a física. Da física, se ele não entende matemática, não entende física, não vai entender química. E aí, por impressionante que também não entende biologia. Tá? Então, de repente, quem é este aluno e quem, vamos voltar lá, quem é esse professor de química que a Uniso disponibiliza para fazer com que o aluno quebre esta barreira que o senhor falou que em outros países é estimulado
precocemente para que ele consiga perceber e, consequentemente, a importância dessas pesquisas e os avanços tecnológicos que isso vão ter para a humanidade. Tá? O nosso aluno aqui do curso de licenciatura em Química, ele tem aulas de orientações pedagógicas para isso? Sim, eles têm disciplinas, né, de carga pedagógica bastante volumosas no curso, né? Uma delas, inclusive, é a didática, né? Então, além das psicologias, né, das filosofias, eles têm a didática em si, né? Eles têm um semestre de didática e depois os estágios supervisionados, onde aí a gente acompanha, né, o que, que esse aluno está produzindo. Ele já vai para a sala de aula, então, durante o estágio? Sim. Às vezes, até no início do curso, ele já consegue se inserir no mercado. Né? Então, como professor eventual no estado, ou algum outro mecanismo, né, em escola pública ou particular, né? Então ele já se insere no nicho de mercado. E nós vemos assim que é um pouquinho difícil, né, hoje em dia, para o profissional trabalhar, porque, por exemplo, no estado, né, houve uma reforma das grades de ciências, né, de maneira geral, onde foram produzidos materiais, né, chamados apostilas, né, sobre alguns tópicos, né, bastante interessante até o material, né, mas assim a interpretação de vários professores com relação a esse material é de que eles precisam seguir aquele conteúdo, de que eles estão travados, né. Eu acho que qualquer profissional em educação ele não pode estar tão preso dessa maneira, né, a um material específico, né. Então escolas de grande renome, né, que a gente já conhece, que adotam apostilas, por exemplo, né? Então, o professor ele deve seguir o conteúdo que está apostilado. Né? Então, isso eu acho muito ruim, né? Muito ruim, muito pretensioso, porque os alunos, por si, eles já desenvolvem uma curiosidade à medida do momento que eles começam a compreender os fenômenos. Agora, se tiver apostilado, para ali. Para ali. Ele não pode, né, desenvolver essa curiosidade. Ele não pode perguntar para o professor porque está fora do tópico. Então, isso nós vemos que é muito prejudicial. E a necessidade do laboratório? Por exemplo, hoje o Uniso conta com um belo laboratório para o curso de Química. Sim. E, consequentemente, para o curso de Engenharia Química, que é um laboratório de uso comum. Agora, e nesse ensino médio, que existem hoje escolas públicas com laboratórios? Até existem, né? Eu mesmo vim de um colégio público, de uma escola pública, onde nós tínhamos um laboratório, porém um laboratório bastante sucateado, né? Mas por iniciativa da professora nós tínhamos aula de laboratório, né? Com reagentes vencidos, né? Uma série de dificuldades, assim, né? Material que foi quebrado e não teve oportunidade de repor, né? Então, nós vemos que, assim, a parte prática, né, ela também é lúdica para o aluno, né? Então, isso encanta? Isso encanta muito. Isso é um diferencial muito grande, né? Mas, desde a década de 80, aproximadamente, né, por iniciativa do governo britânico, né, tem se discutido muito a proposição de práticas comuns, assim, práticas acessíveis, né, com materiais comuns, né, dentro de sala de aula. Então, no Brasil, né, hoje em dia isso está bastante arraigado, foi incorporado de maneira bastante eficiente. Então, por iniciativa isolada dos professores, né, eles acabam pegando, né, material de estudo, onde eles podem reproduzir reações em sala de aula, né, mesmo sem ter um laboratório na escola. Então, isso é bastante interessante, né? Na impossibilidade de uso de um laboratório, né, físico ali mesmo, né, essa iniciativa que alguns professores têm em levar o material para a sala de aula e desenvolver um experimento ali, né, é bastante interessante, né, deve ser incentivado, mas a gente não pode achar que só porque eles fazem isso nós não precisamos mais do laboratório, né? Então, práticas de ordem mais complexa, né, e que encantam o aluno tanto quanto, né, e que são importantes,
elas devem ser executadas exclusivamente em laboratório. Agora, existem até alguns kits que se compram em lojas de brinquedos, que é do jovem químico, do pequeno químico, enfim. O senhor já viu isso? Funciona? Eu já tive um. Já teve? Já tive, né? Quando eu era pequeno também, né? Então, foi uma das razões que me levou também a gostar. É um estímulo que o pai pode dar para o filho, de repente você percebe que ele tem uma vocação? Sim, com certeza, né? Com certeza é um estímulo, né? Assim, geralmente deve partir da criança, né? A necessidade de se ter aquele brinquedo, né? Aquele jogo. Então, uma vez constatado isso, acho que o pai tem que participar junto também, né? Na elaboração dos experimentos. E aí a gente vê um outro entrave, né? Porque esse pai, muitas vezes, ele não tem uma base química suficiente para que ele entenda o que está acontecendo no kit e acompanhe o filho, né, na elaboração dos experimentos. Então, o que mais se veio, aconteceu comigo, né, é que nós seguimos aqueles roteiros, né, pré-determinados pelo kit, mas sempre vem aquela ideia, e se eu misturar tudo? Né? Então, que acontece com os nossos alunos no laboratório também. E se eu misturar tudo? Se eu pegar tudo e misturar, vai acontecer alguma coisa? E aí nós temos que explicar que não, né? Não, porque as reações, elas existem, existe um fenômeno por trás das reações que é o que desencadeia todo o processo. Quer dizer que se não é que se misturar tudo, vai virar bomba. Não, não de maneira alguma, né? Então, ou aquela coisa também de, e se eu tomar, né, essa substância, o que vai acontecer? Algumas são inócuas, né? Mas outras, por exemplo, elas vão te dar uma baita de uma diarreia. Então, né? Então a gente diz, né, a experimentação, essa experimentação tátil, visual, né, e até do paladar, ela para o aluno é muito interessante, mas sem uma orientação adequada... Pode ser um risco. Pode ser um risco. Professor André Kimura, eu gostaria que o senhor deixasse um e-mail de contato, o nosso programa está terminando aqui, para que o nosso telespectador possa eventualmente tirar alguma outra dúvida da nossa entrevista, tirar alguma dúvida sobre o curso de Química, o bacharelado, ou mesmo do Engenharia Química com o senhor. Certo. Uhum. Bom, nós temos basicamente duas formas de acesso, né? Então, uma diretamente comigo, né? Meu e-mail é andré.okamoto, com K, né? arroba prof, de professor, né, .uniso.br, né? Ou na página da Uniso mesmo, né, na página do curso de Química, existe um link, né, se não me engano, na parte esquerda da página, onde está escrito ali, né, fale com o coordenador. Né? Então, clicando naquele link, ele tem um formuláriozinho, onde ele preenche o e-mail, né, o e-mail da pessoa, mais a mensagem que ele quer que chegue até a mim, né? E apertando isso aí, com certeza, né, o e-mail é encaminhado para o meu, né, e-mail pessoal, e o mais rápido possível eu tento responder a dúvida, né, de maneira o mais satisfatória possível também. Tá certo. Professor André Kimura Okamoto, muito obrigado pela sua participação. Imagina, no nosso programa. Obrigado. E sucesso para o senhor na coordenação. Obrigado, muito obrigado. O programa Uniso Comunidade termina aqui. Se você tem alguma sugestão para o programa, envie para unisocomunidade@uniso.br. Agradecemos a sua audiência e até o próximo programa. Até lá!